Fala galera, tô trazendo para vocês mais um vídeo. Nesse vídeo aqui eu tava treinando um pouco porque faz bastante tempo que eu não jogo, tá? Então muita gente me falando para trazer gameplay, essas coisas, então decidi dar uma melhorada aí porque faz um bom tempo que eu não jogo, então tô bem enferrujado. E aí para melhorar eu tô utilizando um mapa, então decidi trazer o um vídeo para vocês do mapa que eu tô utilizando, é o mapa de mira, que ajuda bastante. Então eu vou trazer esse vídeo para vocês mostrando esse mapa e falando para vocês que realmente vale a pena vocês perderem uns minutos aí treinando sua mira nesse mapa, tá beleza? Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, que é um pouquinho diferente, né, do que eu trago, que é sobre XP, agora é sobre jogabilidade, se vocês gostarem, deixa o like aí que eu vou saber que vocês estão gostando e vou trazer mais vídeos numa sequência para tentar ajudar vocês e também me ajudar, né, que faz um bom tempo que eu não jogo, beleza? Então não esquece de deixar o like, é muito importante, se inscrever no canal e se puderem, apoiar na loja que vai estar me ajudando demais. Então sem mais enrolações, bora pro mapa. Antes de mostrar o mapa para vocês, pessoal, só avisando que a Epic já postou os novos campeonatos que vai ter. Tem a FNCS acontecendo no dia 4, então tem bastante coisa acontecendo. Vai ser novamente em trio. Então vou deixar no link aí no comentário fixado e também na descrição para que vocês possam acessar e utilizem desse método aqui, desse mapa do Tidal, que é um mapa excelente para vocês estarem treinando, tá? Então eu vou mostrar tudo nesse mapa aqui para vocês. Tidal é um cara que eu acompanho há muito tempo, na época que eu jogava mais, que eu já era mais focado em estilo pro player, né, de treinar bastante. Eu usava demais os mapas dele. Agora, nem tanto, eu parei um pouco. Mas para voltar a pegar nova noção de mira aqui do jogo, eu estou utilizando o mapa dele e vale muito a pena. É um excelente mapa, ele conta com muitas funcionalidades. Primeiramente, só mostrando aqui para vocês que no mapa, eu mostrei ali o código para vocês, eu vou deixar o código também. No mapa você pode estar acessando outros mapas, tá? Esse daqui é um mapa de edição para você treinar a edição, tá? Excelente mapa também para você estar treinando a sua edição. E aquele ali, ó, é um mapa para você aquecer. Então é um mapa que você tem edição, que você tem mira. Então é um mapa rotação, então é um mapa para você aquecer antes de começar um campeonato, alguma coisa do tipo. Se vocês gostarem, eu trago para vocês aí sobre esses mapas em próximos vídeos, tá? Vou focar mais nesse mapa de mira. Então, ó, vamos lá, ó, mostrando para vocês as armas, tá? Tem diversas armas aqui, mas eu sempre aconselho vocês aí a estarem pegando as armas que tem na temporada, tá? Porque faz a diferença você estar tá utilizando elas. Porque se você pegar uma pump, é claro que melhora bastante a sua mira, isso te ajuda. Mas se você for treinar, tiro da pump é diferente do tiro da tática. E isso pode influenciar bastante aí numa decisão sua. Então tente com as armas do jogo, mas se você quiser, porque a pump vai voltar. Então aí você pode estar usando a pump sim também, tá? Não é uma regra, mas eu estou utilizando aqui a tática. E aí, ó, você tem diversas partes no mapa aqui, tá? São quatro cantos. Nesses cantos aqui você tem alguns teletransportes aqui, né? Teleportes. E aí você pode tá indo pra lá, tá? Esse daqui do glider eu não vou mostrar porque eu não costumo estar utilizando ele, tá? Mas aí você tem alguns outros lugares aqui, tá? Como o tracking, que aí você vai ter que, ó, você pode ver que tem vários zumbizinhos correndo ali e você vai ter que mirar e ficar acertando ele. É bom para você treinar a sua mira de AR, tá? Então, ó, é um excelente exercício aí para você treinar a sua mira de AR, tanto subindo, descendo, diversos aspectos, tá? Você tem tempo aqui também, tá? Ó. Então você pode ligar o tempo, atirar e ver quanto você consegue fazer em um minuto. Caso você queira resetar, você reseta e reseta a sua pontuação, tá? Então tem essa daqui também. Esse daqui eu não lembro qual que é. Ah, ele vai vir tipo, correndo em diversas direções e você tem que conseguir acertar ele, eliminar o zumbi antes de chegar perto de você, tá? E aqui você pode estar utilizando de diversas maneiras, tanto a SMG, a M4 ou até mesmo a 12 para tá. Ó, esperar ele vir, a hora que eu estiver mais perto, você pega, tira. Então é um excelente exercício também, tá? Vamos lá, mudar mais aqui. E aí tem o horizontal aqui, que é só na horizontal. Você pode fazer a mesma coisa, tem dois ali, e você tem que treinar a sua mira. Já é. A minha tá bem enferrujada, pra ser bem sincero, tá? Faz um bom tempo, a minha sensibilidade não tá das melhores. Então,
faz um bom tempo aí que eu não treino, que eu não sei o que é acertar vários tiros, beleza? Então, aí a gente tem o tracking, aí a gente tem o mid-ranger, que é meia distância, né? Esse Bowser aqui é muito bom, tá? A versão 2 dele aqui, né? Ele é bom pra quê? Porque você, ó, pode utilizar a 12, você vai acertando o zumbi utilizando a 12. E eu aconselho você a fazer 1 minuto utilizando ela mirada e 1 minuto utilizando ela sem mirar, tá? Porque isso você treina a sua mira, tanto com mirada ou não. Isso também serve pra R, tá? Tenta acertar aqui, ó, eles o máximo que você conseguir sem mirar por 1 minuto. É bem difícil, tá, sem mirar. E aí depois você faz mirando sem mirar, tá? Aí você vai fazendo esse exercício aqui, 1 minuto de cada, pra você melhorar tanto a sua mira sem mirar, né, quanto a sua mira. Porque algumas vezes você tá boxando assim, vem um cara muito perto, você só tá de AR, então você tem que acabar acertando ele sem mirar. Esse impulso aqui, não é um que eu costumo estar utilizando muito, tá? Mas é mais é pra você treinar a sua mira vertical. Mira pra cima, tá? Ele vai jogar o seu inimigo lá em cima e você vai ter que vir acompanhando a queda dele, tá? Então é bom por causa que a gente tem a granada de impulso e algumas coisas assim, então você vai estar treinando acertar ele lá de cima, desde lá de cima até lá embaixo, tá? É, como vocês podem ver, minha mira aqui não tá das melhores. Crosshair é um exercício que o pessoal não gosta muito, mas eu acho que ele é bom, tá? Porque, ó, o que você tem que fazer? Você vai subir, né, aqui, e aí você vai atirar. Quando você atirar e acertar, ele vai jogar a sua mira mais pro lado, e você vai ter que mirar novamente e tá acertando, tá, ó. Então você vai ter que fazer isso várias vezes. É um exercício bom, porque depois que você vai pegando a manha, você vai tentando o mais rápido possível. E aí você vai usando o tempo pra tá conseguindo o mais rápido possível. É um exercício bom pra você pegar o alvo, né? Pra você conseguir selecionar rápido em cima do seu alvo, a sua mira. Apple, esse daqui, ó. Swap, eu acho que é. Eu gosto desse exercício também, que é um exercício onde você vai ter que estar atirando. E aí depois você vai ter que eliminar o outro oponente com a outra arma. Então você atira. Opa. Então, ó. E tem que ser rápido antes que nasça o outro aqui na sua frente, tá? Então, ó, você vem. Aí você vem. E vai ter que fazer a eliminação. Nossa, eu tô errando demais, tiro. Então é isso daqui, tá? Você atira, ó. Perto de você, você atira com a parte travada e depois lá você vai acertar o oponente lá atrás, tá? Você vai treinar as duas armas. Você pode fazer com SMG também, tá? Não necessariamente você precisa estar usando rifle de assalto. Então pode estar utilizando ela. Aqui na parte de mais, né? More. Você tem treinamentos de free build, muito bom. Sniper, que você também pode treinar AR, tá? Não necessariamente só sniper. Você tem duas, aqui é 90, depois tem 40, 65. Ele vai bem lento, então dá pra você treinar AR também, tá? Selecionar seu alvo em movimento e tentar acertar. Tentar acertar, beleza? Aí você tem, ó, 40 e 65, que é o mais perto ali pra você estar utilizando. Vamos lá ver o que mais a gente tem. Do zumbi eu recomendo bastante. Box fight eu não gosto muito. Eu prefiro estar jogando ali no criativo, onde você pode estar com mais pessoas. E o zumbi é bom, tá? Principalmente aí pra você estar treinando, atirando e construindo, tá? E os zumbis, eles dão bastante dano aí nas suas construções, então... Então faz a diferença que você tá utilizando aí pra estar treinando. Sim, com os zumbis, tá? Então é uma excelente forma, você vai buildando, vai atirando, tenta não morrer, atirar e construir, editar pra tomar menos dano. Então você vai fazendo essa artimanha aqui, beleza? E por última parte aqui desse mapa, você tem a parte da mira fechada, né? Da mira pequena ali, né? Esse crosshair é a mesma coisa daquele outro, só que com 12, só que eu não... eu não sou muito fã dele. Mas ele manda recomendar a 12 aqui de combate, tá? E, ó, você vai... É bom, assim, você treinar um trick e fazer... Tá vendo?
Eu não gosto muito, mas é necessário. Porque faz você atirar rápido e colocar a mira no seu alvo muito rápido. Tá vendo? Tem que aprender. E tenta dar o máximo possível de headshot, tá? Aqui eu não tô usando tanto flick, tá? Tô usando mais carregado, mas você pode tentar, tá? Vou tentar colocar sem mirar. É bom também ver o flick. Ó, vai sem mirar. Tenta ficar parado sem se movimentar. Então dá pra você criar o seu próprio treino, né? Fazer diversas formas diferentes. Aí a gente tem esse pump up, que aí eles vão ficar caindo. Ó, tá vendo? Pulando e caindo, e tem que ficar acertando eles. O zumbizinho aqui, tá? A mira fechada, bem pequena. Pode também atirar de 12, toca pra SMG. Acompanha ele cair, não joga peixe não, aí fica feio. Você pode fazer isso daqui também. É, onde que eu tava? Aqui. Zumbi. Tem vários desses. E aí você tem que eliminar todos. Mira pequena, encurta, atira. É bom pra você. Essa, você treinar a mira de 12 é muito bom também, tá? Se você quiser pegar aquela 12 de combate pra tá aqui, porque a mira dela é menor. Com isso você acerta bem mais, né? Inimigos. Se quiser ir com a top também, né? E aí, por último, também você pode estar tentando aí KR, tá? Um tiro, tenta trocar rapidão, acertar, focar. É quase um crosshair lá. Não sei se é assim que fala, mas é assim, né? E vamos lá, onde que eu tava mesmo? Dando a volta, feito idiota. E por último, reaction aqui, tá? Então, você vai ter que ser muito bom. É, pra conseguir, você vai ter que ouvir e atirar. Não, ó, eu sou ruim. Vocês já repararam, né? Meu flick é péssimo. E tá caindo todo mundo e não consigo acertar ninguém. Acertei, então você vai ter que fazer isso. Você vai escutar, virar, tentar atirar, acertar. Entendeu? Esse modo é um complicadinho, eu não uso muito ele porque eu sou ruim mesmo. Mas tem que fazer mais. Beleza, galera? Então essa daqui são os modos aí, tá? É, do mapa, que eu já disse pra vocês, o criador foi o Tiddle, tá? Tá aqui. Então você tem diversos lugares aqui pra você tá treinando. Sua mira, sei lá, pega uns 15 minutinhos por dia, faz um exercício. Ah, hoje eu vou fazer mira média, né? Que é mid-range. Então eu vou fazer hoje 15 minutinhos aqui. Ah, vou fazer trick. Então 20 minutinhos. Ah, vou fazer free build. 15 minutinhos. Então você vai fazendo assim, que você dá uma treinadinha. E esse mapa é muito bom. Espero que tenha ajudado vocês aí, pra quem não conhecia ele. Esse mapa é novo também, né? Ele reformulou o mapa aí pra trazer pra vocês. Então, beleza?